Gente, com este ventilador de mesa da Mondial, ninguém vai passar calor. Isso porque esse modelo tem 140 watts de potência, 3 velocidades e hélice com design aerodinâmico, que permite a maior vazão do ar, resultando num vento mais forte. Além disso, o diâmetro de 40 centímetros é ideal para fazer o ar circular em ambientes maiores e deixar o clima bem fresquinho, viu? Ah, e outro detalhe que eu adorei é que como a grade é removível, fica muito mais fácil na hora de limpar. E olha, pro vento refrescar mais, a dica é posicionar o ventilador longe de paredes e objetos que possam atrapalhar seu funcionamento. Combinado? Agora é só escolher a cor que você mais gostou e acabar com o calor. E aí, consegui te ajudar?